Quero ouvir uma pergunta da Roberta e do Wilton hoje, viu? Estão aí atrás, pensando que estão escondidinhos. Pessoal, já vamos começar, tá? Ou talvez o diretor-geral venha. E aí a gente, ele pediu para esperar um pouquinho. Daqui a pouquinho a gente começa. Lembrando que esse evento vai ser bastante informal. Nosso objetivo aqui é só trocar algumas ideias, passar aí um pouco do que a gente viu nesses dois eventos que participamos. E daí, ao final, nós vamos poder abrir a palavra aí para discutir perguntas e etc. Acho que é uma oportunidade para a gente discutir um pouco mais, né, abertamente alguns pontos aqui, algumas questões aí que estão em andamento da casa. Daqui a pouquinho a gente começa.
Boa tarde a todo mundo. Então, reforçando novamente a ideia nossa aqui, é fazer um evento absolutamente informal. Nosso objetivo hoje é muito simples, é transmitir um pouco das ideias, conhecimentos que nós três que estivemos em dois eventos para vocês, para que esse tipo de informação e das ideias, dos debates lá que nós vimos, seja disseminado, que outras pessoas possam aproveitar também dessas ideias aí, desses debates que nós tivemos contato. Então, nós faremos uma apresentação rápida, bem objetiva. Em seguida, poderemos abrir para debates, para perguntas, tá? Então, eu quero que todo mundo sinta aí bem tranquilo, bem à vontade, que também eu acho que é uma rara oportunidade para a gente discutir um pouco aí os projetos da casa, receber um pouco aí das ideias, né, das contribuições de vocês para esses desafios aí que nós temos. Estamos vivendo um mundo muito dinâmico, com mudanças muito rápidas. Nós vamos falar de algumas inovações democráticas que estão acontecendo no mundo e também algumas tendências na internet. Existe um choque muito grande entre esse mundo dinâmico de hoje e o Estado, as instituições públicas. E nós estamos no meio desse desafio aí de em que medida nós vamos incorporar e nos modernizar e inovar no ambiente público diante desse contexto complicadíssimo que alguns chamam de um mundo cada vez mais complexificado. E hoje nós temos a honra de ter o nosso diretor-geral, que na sua agenda soberbadíssima, seus milhões de problemas que ele tem na cabeça, ele conseguiu retirar um tempinho aí para prestigiar aqui e também para mostrar também o quanto ele é patrocinador desse tipo de coisa, de disseminação de ideias, de participação de eventos, de quanto que isso é importante para a casa. E ele também pode ter uma oportunidade aí, em pouco tempo, né, nesse tempo aí, se aproveitar também um pouco dessas ideias e ao mesmo tempo colocar aí a sua opinião sobre esses assuntos, se sentir à vontade de fazer isso. Sérgio, muito obrigado, tá, pela sua presença aqui e fica à vontade aí para... Só então, Cristiano, obrigado, uma breve saudação, meus cumprimentos aqui a todos que comparecem nesse debate, né, interessante, importante, nessa constante busca aí de legitimação e de maior abertura do parlamento, né, perante a sociedade. E a gente tem visto esse esforço mundo afora, nós nos preocupamos muito com isso, de criar canais, meios e realmente participação da sociedade. A sociedade está muito alheia, né, ao que acontece no parlamento, e esses jovens que estão vindo aí não podem crescer e se tornarem cidadãos adultos com esse preconceito, com essa mentalidade de que o que acontece aqui dentro é um outro mundo, outra realidade, isso não chega para eles. Então, a nossa ideia é justamente fazer esse convite a todos os cidadãos brasileiros para que participem do processo político, do processo democrático, trazendo ideias, dando sugestões, criticando o que tem que ser criticado, enfim, construindo um parlamento que a sociedade quer. Na verdade, essa é a razão de existir do parlamento. Então, a gente reconhece como um meio extremamente importante de contato com a sociedade a gente buscar as novas mídias, buscar realmente esse contato que a internet nos permite, os meios de debate que isso proporciona, saber o que está acontecendo nas redes, quais são os temas mais importantes, mais debatidos, para que o parlamento possa também responder a isso tudo. Então, isso aí é um universo muito grande a ser descortinado, e a gente vê tendências, nota aí algumas tendências, mundo afora, uma vez por ano, os parlamentos se encontram para tentar superar esses desafios de como garantir melhores meios de contato com a sociedade, usando aquilo que essa nova realidade mundial nos proporciona. Muito tem sido feito, o mundo afora, e o Brasil quer estar assim nesse debate, tá certo? Então é nesse sentido que a gente quer ouvir aqui um pouquinho, vou ser muito breve, né? Porque a gente quer, na verdade, escutar o que vocês têm a nos dizer, que estão mais engajados e participando de dentro, por dentro, assim, desse processo. Então, é com muito prazer, viu, que eu me encontro aqui hoje, junto com os colegas, a quem agradeço pela presença,
para a gente poder debater, trocar ideias, tá bom? Obrigado. Obrigado, Sérgio. Você fica à vontade, se preferir ficar lá na bancada para assistir com mais conforto. Gente, lembrando que está sendo transmitido online, tá, esse evento, para que os colegas que não puderam estar aqui possam ver aí das suas estações de trabalho, assim como outras pessoas de fora da Câmara. Se a gente está falando em governo aberto, em parlamento aberto, também é uma iniciativa de poder abrir um pouco mais as discussões internas que nós temos na casa, para que outras pessoas também acompanhem e, de repente, nos ajudem aí a achar soluções. Eu passo, então, a palavra aí, inicialmente, para a Gisele. Ela vai fazer mais uma apresentação preliminar, para, em seguida, a Mariana falar, então, sobre esse evento, o principal evento de tendências da internet do mundo, né, que aconteceu no Rio de Janeiro, no mês passado. Em seguida, eu falo sobre a aplicação, então, de algumas dessas coisas da internet para desenvolvimento de instituições democráticas, para inovações democráticas, principalmente com foco em parlamento. Prefere usar. Boa tarde. Em primeiro lugar, queria agradecer ao Comitê Gestor do Portal, a Yara, que é a coordenadora do comitê, que incentivou muito a nossa participação, aliás, incentiva muito que todos os membros participem desse tipo de evento, né? Agradecer aos colegas que nos apoiaram também, ao doutor Sérgio, que também apoia esse tipo de iniciativa, então, pela oportunidade da gente poder ter participado e estar aqui compartilhando com vocês. Então, eu vou fazer uma apresentação mais geral sobre o que foi o evento. Esse evento que se chama WWW 2013, no caso, foi a 22ª edição da Conferência Internacional World Wide Web Conference, né, que é como é chamado. Foi sediado no Brasil pela primeira vez, foi organizado pela W3C, pelo Comitê Gestor de Internet no Brasil e pelo NIC-BR, que é a organização que gera o chamado .br, né? todos os sites .br. E participaram autoridades, pesquisadores, especialistas de vários países. A abertura merece destaque a participação de representantes do Ministério da Ciência e Tecnologia, que falaram bastante. Para minha surpresa, eles fugiram um pouco do protocolo de falar sobre iniciativas do governo, se autopromover, e falaram de questões técnicas muito importantes e mostraram que o país, de maneira geral, as autoridades estão preocupadas com a inserção digital, com as iniciativas voltadas para a divulgação dos dados abertos. Então, a gente saiu de lá com a certeza de que a Câmara está caminhando no sentido certo, né, em relação a isso. As apresentações foram feitas na forma de palestras, painéis, workshops e tutoriais. Então, elas foram todas em inglês e caminharam desde de palestras expositivas até tutoriais bem técnicos para quem, para os programadores, para quem bota a mão na massa, de fato, e desenvolve softwares e aplicativos, né? Os eixos temáticos, que eram chamados de tracks, foram voltados para pesquisa, desenvolvimento, demonstrações, prática e experiência, indústria, tinha representantes de empresas de pequeno, médio e grande porte que apresentaram seus produtos, e tutoriais da W3C. Alguns temas que permearam a maioria dos debates, né? A gente destacou aí alguns: a web semântica, as métricas, a opinion mining, que é a extração do sentimento dos usuários, de como os usuários percebem os conteúdos que estão absorvendo, crowdsourcing, que é a inteligência coletiva na web, web service e aplicações. E aí é um assunto que nos interessa muito, porque, para quem não sabe, a Câmara está investindo muito esse ano num projeto corporativo, estratégico, chamado Câmara Móvel, que pretende oferecer os diversos conteúdos do portal da Câmara por meio de aplicativos e dispositivos móveis. Então, a gente está estudando como isso poderá ser feito, e a tendência é que seja feita através de aplicativos a serem desenvolvidos aí fora, por meio dos hackers do bem, né, como são chamados, essa garotada aí que desenvolve aplicativos e nos oferecem vários serviços de cruzamento dos dados que a gente já oferece com excelência, né? Isso aí é inegável, que a Câmara é uma grande geradora de informação, e agora a gente tem que trabalhar em como oferecer isso de maneira mais legível, mais acessível pela sociedade, né? Paralelamente, também houve um evento chamado W4A, que trabalhou a questão da acessibilidade, foi bastante interessante.
A colega Jeane também já fez uma apresentação específica sobre esse tema. Depois a gente pode compartilhar com quem quiser o material que ela apresentou. O evento teve dois convidados especiais. Um deles foi o deputado Alessandro Molon, que falou sobre neutralidade na rede. Então, ele falou sobre as diversas iniciativas que trabalham a questão da não interferência de governos ou de quem quer que seja nos conteúdos de internet. Mas o foco principal da palestra dele foi o Marco Civil da Internet e a nossa iniciativa aqui, o nosso projeto bem-sucedido, o E-Democracia. Foi bem interessante, para nós não foi novidade, mas foi novidade a receptividade que ele teve, as perguntas que foram feitas foram muito interessantes, e a apresentação que ele fez foi muito, muito enriquecedora. Então, ele nos fez relembrar esse processo de discussão do Marco Civil, que está em tramitação na Câmara, né? E ele demonstrou como a participação popular pode ser iniciada ainda na fase do anteprojeto, né? Então, relembrou a consulta prévia que foi feita pelo Ministério da Justiça. Então, o anteprojeto foi disponibilizado na internet, a população participou ativamente disso. Por fim, o projeto chegou à Câmara e agora está em fase de análise. O E-Democracia, então, registrou aí 450 mil visitas, 2 mil comentários e 140 contribuições que foram, de uma forma ou de outra, incorporadas ao texto. Algumas mais literalmente, outras menos. E foi muito gratificante para a gente ouvir ele fazendo essa apresentação, especialmente como convidado especial, com tradução simultânea para centenas de pessoas que participaram do evento. Foi bem interessante. O outro convidado especial foi o Tim Berners-Lee, que é o diretor da W3C Mundial e é considerado o principal criador da WWW, da web. E aí ele fez uma rápida apresentação, bastante didática, eu diria. Eu que sou leiga, né, no assunto, a minha formação é em comunicação e não em informática. Então, foi bem interessante ouvir ele contar essa história da criação dos browsers, do protocolo HTTP, da linguagem HTML, e, enfim, da importância da web desde 1991. E como ele... Foi muito interessante ver uma pessoa ali que a gente... Normalmente, vê essas pessoas como uma coisa não contemporânea, né, alguém não da nossa... do nosso convívio, então vê-lo ali ao vivo foi bem interessante. Um tópico que ele abordou nas duas palestras que ele fez com muita ênfase foi a questão que ele chamou que ele destacou como DRM, Digital Rights Management, que ele discute muito firmemente os benefícios que a web trouxe, mas também os riscos que ela traz. Ele é muito consciente em discutir questões de segurança na rede e de direitos autorais. Então, uma pergunta que ele faz lá, que ele repetiu várias vezes, falou assim, será que Hollywood tem que acabar? Será que nós temos que pensar em outra forma de produção de conteúdo a ser disponibilizado na web, não baseada na remuneração dos direitos autorais? Será que se justifica aquele gasto todo por uma produção hollywoodiana, se dali a 2 meses ela pode estar digitalizada na web e acessada gratuitamente por todo mundo? Né? Então, assim, Hollywood é baseado na lógica capitalista e a web é baseada na lógica de socialização do conteúdo. E ele, como culpado, entre aspas, por essa socialização, ele não se exime da responsabilidade de discutir os direitos autorais. Ele deixou bem claro que ele continua sendo a favor, sim, da remuneração das produções audiovisuais, então que é um desafio que o mundo contemporâneo tem que discutir isso, sim, que não dá para se pensar numa web que socialize indiscriminadamente os conteúdos em detrimento das instituições que produzem esses conteúdos e que dependem, bom ou ruim, de uma lógica, sim, que remunere esses autores e esses produtores, né? Outro assunto bastante abordado foi o Linked Data, Open Linked Data. Eu coloquei algumas citações em inglês, que foram bastante reproduzidas lá, que é nós precisamos de mais descrições online que reflitam os princípios dos dados a serem remetidos na internet. Foi uma discussão mais técnica sobre indexação, que eu acho que interessa bastante ao pessoal do SED, né? Quer dizer, tendo em vista essa multiplicação de conteúdo na web, nós que geramos esse conteúdo não podemos ser irresponsáveis ao disponibilizá-los sem a devida indexação, sem a devida referência,
porque isso aí, né, para as próximas gerações, vai se tornar uma massa de conteúdos sem a devida sistematização e a gente vai perder em inteligência se não investir na indexação desses conteúdos. E aí foi destacada a importância dos metadados. Né? A gente aqui no Comitê Gestor fala muito sobre isso. Né? Nós provedores de conteúdo, a gente nem sempre tem paciência, saco, para colocar cada informação, essa foto é isso, esse título, esse texto é aquilo, mas isso foi muito dito pelos palestrantes que é de suma importância. Um assunto que nos interessou bastante, nós aqui da área de comunicação especialmente, foi a discussão das redes sociais. Uma discussão, um questionamento que a gente faz muito sobre as redes é se ela não está empobrecendo o conteúdo e não estaria causando uma perda da fonte primária. Né? Até tem um colega que muitas vezes brinca, você ficou sabendo isso pelo Facebook? Vai ler jornal? Aí fica a questão, será que as redes sociais estão de fato descaracterizando ou empobrecendo a informação? E, assim, surpreendentemente, o que a maioria dos palestrantes falou foi que não. Que as redes sociais, na verdade, reforçam a importância dos websites que são fonte primária. Então, se a gente cria um perfil no Facebook, nós, Câmara, fomos bastante resistentes a criar, eu faço meia-culpa aqui, como na área de comunicação, durante alguns anos, eu mesma fui bastante reticente em relação à criação de perfis nas redes sociais, e hoje a gente vê que esses perfis alavancam em muito, as estatísticas demonstram, os conteúdos que a gente provê no portal da Câmara. Então, a gente não tem mais como fugir dessa realidade, foi o que todos falaram. As redes sociais, claro, não são fonte primária, porque passam pela mediação dos usuários, mas elas reforçam a importância da correção, da profundidade dos conteúdos que os websites devem oferecer. Então, na verdade, elas aumentam o desafio que a gente tem no portal da Câmara. Né? Tem essa frase, as redes sociais não substituem a importância da fonte primária dos websites, ao contrário, servem para alavancar a sua audiência. A gente, em 3 meses de Facebook institucional, nós criamos há pouco tempo, a gente assim, multiplicou o número de visualizações de determinados conteúdos. A Comissão Geral da Seca, por exemplo, que foi o post campeão, claro que ela, por natureza, já tinha um apelo de participação, por ser um tipo de evento que, né, que congrega pessoas de fora do ambiente parlamentar, mas ela teve assim, 5 mil visualizações e o acesso à página da notícia também foi campeão em volume. Legal você falar isso, Gisele, desculpe te interromper, mas a gente também aplica o mesmo princípio para as nossas formas de interatividade. Né? Se discutia um pouco no começo se o E-Democracia poderia ser feito dentro do Facebook. Se falava muito isso, já que o Facebook tem 50 milhões de brasileiros participando. Uhum. E a resposta que a gente encontrou, e tem o apoio de muita gente especialista na área, é que não, que o Portal da Democracia tem que ser um portal autônomo. Né? Até porque tem muitos brasileiros que não estão no Facebook. Você perde o controle, né, sobre o desenvolvimento, você não tem o mesmo controle que você teria, né, estando numa plataforma como o Facebook, você, né, está de alguma forma ligado à política editorial de desenvolvimento do Facebook. E além do que, há os diversos outros brasileiros que não gostam do Facebook, né, uhum, podem então acessar um portal autônomo e etc. A gente tem procurado, tem agora no ar uma enquete sobre essa PEC do Ministério Público, né? A enquete foi campeã de audiência no portal da Câmara e o post no Facebook também está em segundo lugar em matéria de compartilhamentos, né? Então, a gente consegue monitorar esses posts e ver que aqueles que remetem para conteúdo de participação popular, eles são exponencialmente mais atraentes, né, para o público do que os demais. Né? Deixa eu só voltar lá no outro, Cristiano. Ainda sobre as redes sociais, para quem se interessa pelo assunto, alguns especialistas fizeram um paralelo entre o Twitter e o Facebook, comparando as naturezas de conteúdo postados. Né? Então, eles trataram daqueles designados como in-depth items e os news items. Os in-depth seriam aqueles conteúdos mais aprofundados, não datados, como crônicas, artigos ou matérias mais analíticas, publicadas pela imprensa nos seus veículos.
E as notícias, os news seriam os itens mais factuais, que a gente chama aqui no jargão jornalístico de hard news, né? Então, essas hard news, elas tendem a ser mais multiplicadas e os posts são mais bem-sucedidos no Twitter, por exemplo, que pela natureza de 140 caracteres, porque o usuário do Twitter, ele espera que ele vá ler alguma coisa para consumo imediato e rápido. E o Facebook, ao contrário, é mais propenso a posts não datados sobre matérias não datadas. E aí eles mostraram gráficos muito interessantes. Então, a audiência de... O acesso a uma notícia no site G1, por exemplo, sobre um acidente na W3, vamos falar de uma notícia local, a audiência dele cai em poucas horas, porque as pessoas naturalmente... Mesmo que ele permaneça na primeira página, ele começa a ser rapidamente menos acessado que o destaque seguinte. E se você espera 4 horas ou 5 para fazer um post sobre aquela notícia no Twitter, ele sobe, assim, em poucos minutos, o acesso dele sobe para um número infinitamente maior do que o número de acessos que houve via portal, via site, G1. Então, é o poder da rede social em dar longevidade às notícias, né? E a gente tem que saber como fazer isso. Então, eles até falaram, é mais interessante você esperar 2 ou 3 horas para replicar isso nas redes sociais, porque aí você pega, quando começa a cair o acesso, você consegue recuperar e aumentar esse acesso por meio das redes, do que você fazer um post simultâneo à publicação da notícia. A mesma coisa acontece no Facebook, só que com conteúdos diferenciados, né? Acompanhados de foto, de vídeo. Então, é para quem duvida, e eu posso me incluir nesse grupo, porque os colegas mais próximos sabem que eu fui bastante resistente a compartilhar essa ideia, né? De usar as redes sociais na Câmara. Sempre fui mais conservadora e, de fato, a gente não tem como negar esse benefício para a nossa audiência. No portal, né? Então, não estou falando de audiência do próprio perfil nosso, mas utilizá-lo como caminho para aumentar a audiência para o nosso portal. E aí a gente tem um desafio enorme, que é como fazer isso, né? Será que vale a pena abrir para perguntas? A gente, o Cristiano sabe da nossa preocupação. Será que a gente tem que fazer todo tipo de pergunta sobre todo tipo de assunto ao cidadão, na medida em que a gente não dá conta de responder a essas perguntas ou de encaminhar a participação da sociedade para os deputados nesse volume, né? Então, acho que o E-Democracia faz esse trabalho de filtrar os assuntos, de processar a participação e encaminhar isso mais sistematizado. E nas redes sociais, eu acho que a gente tem que encontrar esse meio do caminho aí, que é não usar de maneira irresponsável, eu diria, essa possibilidade que a gente tem nas redes de abrir para participação sem poder fazer o devido processamento, né? Então, eu colocaria isso como um desafio que a gente tem lá à frente. Outro assunto bastante abordado foi a questão dos aplicativos. Eu não vou aprofundar muito, é um assunto bastante técnico. Mas, como a gente está trabalhando o projeto Câmara Móvel, queria lançar aí duas questões para os colegas, que é o seguinte. Todos falaram da necessidade de múltiplos aplicativos que buscam, que extraem informações de uma única fonte, como seria o nosso caso aqui. Ah, eu quero fazer aplicativos para os celulares para disponibilizar notícias, informações sobre os deputados, informações sobre os projetos de lei. Será que eu tenho que trabalhar interfaces diferenciadas para atrair públicos distintos, ou será que eu tenho que trabalhar uma apresentação uniforme para aplicativos diferentes que extraem dados de uma mesma fonte? E a grande maioria disse que, nesse caso, a uniformidade fala mais alto. Ela conquista mais usuários, passa mais credibilidade. Então, que o desafio é oferecer serviços diferentes, mas com interfaces minimamente uniformes. E, por fim, eles colocaram essa pergunta, why APIs can't be browsed? Né? Existe uma discussão grande sobre o uso dos browsers versus os aplicativos, né? Navegadores versus aplicativos. Será que a gente deve ficar dependente de aplicativos residentes, como se fala, né? Então, eu baixo um aplicativo do Android ou da Apple
E ele só funciona via esse sistema operacional, né? Então, isso traz benefício de portabilidade, mas traz uma dependência do sistema operacional. E então, os pesquisadores falam assim, que o desafio é tornar essa interface do aplicativo, que é a sistematização de certas informações, de maneira mais prática, mas com mais usabilidade, será que não vale a pena trabalhar isso no ambiente de navegação? Ou será que a gente tem que, para o resto da vida, trabalhar com esse modelo de separação entre o browser e o aplicativo, né? Acho que é uma discussão, o grupo é bem hetero. Sérgio, Fabrício, são dois colegas que falam bastante sobre isso. Fabrício, que trabalha no, que é o editor-chefe do portal Câmara Notícias. É, nós conversamos bastante sobre isso, Sérgio Falcão também. E a gente, enfim, tem que trabalhar esse desafio aqui na Câmara dentro também das possibilidades, né? Então, não tem como trabalhar no mundo ideal, a gente tem algumas limitações, então temos que chegar no meio do caminho. E em relação ao Tim Berners-Lee, só para encerrar, eu fiz uma pergunta para ele lá no final, eu e outros dois participantes. Ele estava falando no universo de estudantes, né? A princípio, a grande maioria ali era um workshop para estudantes, mas aberto ao público. E daí eu perguntei para ele se os aplicativos poderiam ser o fim da internet que ele criou, baseada no modelo de navegadores, né? Aí, mas quando eu me identifiquei como jornalista da Câmara dos Deputados, ele falou assim, isso aqui era supostamente a reunião de estudantes, mas já que tem jornalistas no recinto, tudo que eu falei aqui passa a ser em off, nada seja registrado, porque eu preciso defender os navegadores até a morte. Mas é óbvio que eu não posso negar a revolução trazida pelos aplicativos, né? Então, fica aí essa frase dele, acho que já diz tudo, né? Então, a gente não pode ser conservador ao ponto de não caminhar para os aplicativos e para a portabilidade do que a gente produz. Só temos que achar o caminho certo para fazer isso, né? É isso. Obrigada, gente. Obrigado, Gisele. Registrando aqui a presença da nossa diretora-geral de junta, Cássia Regina. Muito obrigado por estar aqui, do Pedro Noleto também. Vamos, então, tentar aprofundar um pouquinho mais desses pontos, né, levantados pela Gisele. E quem vai falar agora é a Mariana Brandes, que é membro do Comitê Gestor do Portal, trabalha no Departamento de Comissões, na Coordenação de Cidadania e Qualidade Legislativa, e gerencia o relacionamento dentro do âmbito do Departamento de Comissões. Boa tarde, gente. Eu queria fazer minhas as palavras da Gisele em relação aos agradecimentos, né? Agradecer ao Comitê Gestor e à administração da Casa pela oportunidade de participar desse evento, que foi bem legal, bem interessante, e que é o maior evento de web do mundo. Foi pela primeira vez no Brasil, então acho que foi uma oportunidade única de participar. Eu vou falar algumas coisas que a Gisele já passou também, mas com um enfoque um pouquinho diferente. E, ao final, depois, na hora do debate, se alguém tiver alguma pergunta ou quiser discutir melhor os temas, vou falar meio rápido, assim, mais um highlight assim, do evento. Bom, os destaques da conferência, né, da WWW 2013. A conferência foi dividida em vários, como a Gisele falou, painéis, apresentações, trilhas, e os palestrantes, digamos assim, principais foram encaixados nos keynotes. Os principais, assim, os mais famosos, digamos assim. Como a Gisele falou, o deputado Alessandro Molon fez um keynote sobre o projeto do Marco Civil da Internet, que foi feito com ampla participação da sociedade. E o Tim Berners-Lee foi foi interessante a presença dele lá, porque ele elogiou, inclusive, essa iniciativa, tanto do Brasil tá criando essa legislação de marco regulatório da internet, quanto isso está sendo feito com a participação da sociedade. Então, foi bem legal saber que a gente está no caminho aí, certo? E ele até comentou que o Brasil vai ser referenciado mundialmente por essa iniciativa. Outro keynote bem interessante foi o do Luiz Von Am. Ele é um especialista em crowdsourcing, né, que é o uso dessa inteligência coletiva aí
dar direção a coisas que muita gente está fazendo e, de repente, isso é desperdiçado. Ele tem dois projetos bem legais. O primeiro, que fez com que ele despontasse aí nesse mundo da tecnologia, é o ReCAPTCHA. Acho que todo mundo aqui sabe que o CAPTCHA são aquelas letrinhas que a gente coloca para validar em várias coisas de web que a gente tem que provar que a gente é humano, que não é uma máquina lá fazendo spam. A gente tem que digitar aquelas letrinhas e que ninguém gosta de fazer isso, porque realmente é, às vezes as letrinhas você não consegue identificar, não consegue enxergar direito. E aí, o que ele pensou? Tem milhões de pessoas digitando milhões de letrinhas todo dia, toda hora, todo segundo. E isso está sendo usado para nada, são só pessoas digitando e o trabalho é desperdiçado. Então, ele arrumou uma forma de utilizar esse trabalho de multidões aí para uma coisa útil, que é a verificação de digitalização de livros. Ou seja, aquelas palavrinhas que aparecem ali, em vez de aparecerem palavrinhas aleatórias ou símbolos que a gente nem consegue identificar direito, ele pega livros digitalizados, recorta cada palavrinha e coloca lá no CAPTCHA. Então, você vai digitar a palavra que está ali e o que era uma imagem vai se transformar num texto pesquisável. Ou seja, com esse projeto, o Google se interessou, comprou o ReCAPTCHA, todos os CAPTCHAs do Google são nesse modelo, e aí o Google está usando isso para o projeto do Google Books de digitalização. Com isso, é possível digitalizar ou conferir a digitalização, né, de até 2 milhões de livros por ano. Então, é um projeto bem legal. Depois, ele criou agora, mais recentemente, o Duolingo, que é um site de que você aprende outras línguas e, ao mesmo tempo, esse conhecimento pode ser utilizado para traduzir a web. Como é que funciona? Você pode aprender português, inglês, italiano, francês e espanhol. São essas 5 línguas. E os exercícios que você vai fazendo vêm todos de sites. Vêm todos de frases de vários sites. Então, várias pessoas lá pegando uma frase em inglês e traduzindo para o português e traduzindo para o francês. Quando isso é feito milhares de vezes por milhares de pessoas, você valida aquela informação. E aquela informação é utilizada para traduzir o site. Então, isso, assim, com o tempo e com várias pessoas utilizando, a meta seria traduzir toda a web. Outro tipo de apresentação, teve bastante workshop e trilhas no sentido de web analytics, né? Web analytics está bem alto agora, que seria uma forma de você gerenciar, colecionar, analisar e fazer relatórios de todos os dados da internet com o objetivo de melhorar, de otimização dos dados e tomada de decisões. Dentro desse assunto, tem 3 temas que eu achei interessante destacar. A questão da estruturação dos dados, que a Gisele falou bem aqui sobre a importância dos dados estarem estruturados, estarem com metadados, as linguagens de marca por trás, a indexação dos dados, para que a gente consiga, para que seja possível extrair conteúdo significativo das informações que estão na web. A web semântica seria a grande aplicação disso, né? A web semântica seria tornada viável por meio de desenvolvimento de ontologias. Ontologias são linguagens, são ferramentas baseadas em linguagens, taxonomias e regras de inferência. Ou seja, você tem um vocabulário controlado, você tem toda a estruturação da informação e você tem regras para dizer o que é regras no sentido, sei lá, folha é parte de árvore, ou em vários campos do conhecimento, você tem várias regras desse tipo, lógicas, assim, regras de hierárquicas, de paternidade, de parte todo, enfim, tem vários tipos de regras que são aplicadas no vocabulário, e aí isso pode possibilitar várias ligações e várias... acaba criando uma inteligência por trás da informação e a gente consegue várias coisas interessantes com isso, até em relação à internet das coisas, né, que são as geladeiras, sons, celulares e tudo interligado, tudo conectado.
num mundo ideal aí que tivesse com a web semântica bem avançada, seria possível que você esteja, por exemplo, em casa ouvindo música e aí seu celular toca, o som abaixa o volume automaticamente para você atender o celular. Isso tudo é coisa de web semântica. O que mais? Extração de conteúdo. Eu coloquei aqui porque eu fui num workshop que era um tutorial, na verdade, era bem técnico, de um pesquisador da área de TI mesmo, que ele mostrou algumas ferramentas que você consegue extrair o conteúdo mesmo do site. Você consegue eliminar o que é lixo, digamos assim, eliminar, por exemplo, propagandas, eliminar os menus e tirar só o que é a informação mesmo, o conteúdo do portal. E aí, com isso, você consegue fazer várias análises de conteúdo. Outra questão interessante foi a análise temporal, que é o uso da faceta tempo para se fazer análises em Web Analytics. Isso se tornou bastante... está bastante em voga aí com as redes sociais, né? O Facebook organiza as coisas por tempo, o Twitter também, é aquela coisa da linha do tempo. E analisar a web por meio da faceta tempo pode trazer vários benefícios. Você tem... A data é uma informação já estruturada, né? A gente já tem os campos certinhos, todo mundo tem formatos padrões de data. E existe uma coisa interessante também, que são os calendários comentados. Você consegue criar calendários com anotações das pessoas, usando crowdsourcing também, várias pessoas comentando em várias datas, e você consegue mapear durante um ano o que foi tendência em cada época, por exemplo. Isso é uma aplicação interessante da análise temporal de web. Dentro da parte de Web Analytics também, o que está sendo muito falado é o Big Data Web, que é esse volume gigante aí de dados que estão sendo produzidos o tempo inteiro, a partir do conceito dos 3 V's, né, que é chamado, que é o volume, a velocidade e a variedade. O volume enorme de dados produzido a uma velocidade bem alta e uma variedade também. Então, o que é isso? Resultados de busca, por exemplo, ou buscas no Google. Teve uma apresentação que eu fui de uns italianos, que eles fizeram um monitoramento das eleições italianas. O Big Data set que eles utilizaram foi, eles pegaram durante 6 dias e ficaram repetindo uma busca no Google a cada 10 segundos, sei lá. A mesma busca, com os mesmos termos, durante 6 dias. Isso gerou um dado gigante, um volume gigante de dados, que eles utilizaram para analisar o resultado das eleições. Então, foi uma aplicação bem legal. E a partir o que você faz com esse tanto de dados, né? O que você faz com esse tanto de informação, esse volume gigantesco? Como você entende isso? A visualização da informação também está sendo... uma resposta aí para isso, porque ela permite o entendimento desses dados, ela mostra padrões. Se você pega uma quantidade enorme de dados, você não sabe o que aquilo está dizendo. Se você bota numa forma visual, fica bem mais fácil, você consegue identificar várias coisas. E aí, depois, quando terminar aqui, eu vou falar do Google Ripples, que é uma ferramentinha nova da Google que mostra essa coisa da visualização. Foi citado também o YouTube Trends Map, que é uma forma de visualização dos vídeos mais acessados no YouTube. Por enquanto só tem nos Estados Unidos, então mostra o mapa dos Estados Unidos e por região quais os vídeos que estão sendo mais acessados. E aí tem vários filtros, por faixa etária, por período, enfim. Outro projeto interessante de visualização foi o mapa da Wikipédia, foi um projeto que eu achei bem legal, que ela pegou a evolução de um artigo na Wikipédia. Como é que é que um artigo do surgimento daquele artigo até hoje. Por exemplo, você vai lá e busca na Wikipédia sobre Guerra Fria. Aí ela pegou todas as edições daquele artigo. Quem criou o artigo estava de um tamanho, ela bota um gráfico de uma cor e de um tamanho. Aí alguém entrou, modificou, outro entrou e modificou. Isso vai criando um gráfico enorme, você consegue ver como é que foi a evolução daquilo, quem que mexeu, quem que não mexeu, quem são as pessoas que influenciaram mais no artigo. E você consegue identificar, inclusive, o que eles chamam das guerras de edição, né? Às vezes, uma pessoa posta uma coisa, outra tira, uma posta, outra tira. E aí, isso tudo é mostrado ali.
Quando eu estava assistindo essa apresentação, eu pensei numa aplicação dessas, por exemplo, para aqui na Câmara, em relação à edição de um projeto de lei, do texto original até a redação final, como é que foram as edições. Acho que daria uma visualização interessante, daria para fazer várias análises. Outra trilha bastante falada lá foi a questão dos dados abertos, né? A Gisele já falou um pouquinho. E a gente até conseguiu conversar com um especialista em dados abertos do governo britânico, que deu algumas dicas para a gente. Você quer falar, Gisele? Na verdade, esse professor da Universidade de Southampton, na Inglaterra, ele fez uma palestra sobre dados abertos. Na sequência, a gente conversou com ele e nós fizemos uma demonstração dos nossos dados abertos. Ele elogiou bastante pelo volume de informações, a gente explicou para ele, né, deu uma traduzida em algumas coisas, mas ele deixou bem claro que a gente precisa ir agora para um segundo momento, que é condensar isso em formatos como o CSV, né, em tabelas, porque na verdade, eu jurava que ele não fosse responder isso, porque eu coloquei para ele uma queixa que nós temos lá na área de comunicação, que é o jornalista nos liga, pergunta, eu quero saber quanto o deputado gastou, quanto a bancada X gastou no período Y. E a gente fala assim, isso aí está em dados abertos, você consegue fazer o cruzamento que você quiser. E aí a pessoa fala, eu não tenho um técnico de informática que possa extrair esses dados. E quando eu abro aqui, esse XML não me diz nada. E a gente fica muito aborrecido quando ouve isso, porque tem a plena consciência de que a Câmara já está cumprindo o seu papel de oferecer os dados abertos. Então, ele colocou esse desafio. Ele falou, vocês estão de parabéns, porque realmente estão oferecendo isso. Os programadores conseguem extrair muita inteligência daí, mas, de fato, esse processamento, a gente, os órgãos públicos, de maneira geral, não podem se eximir de fazer um mínimo de processamento na forma de tabelas legíveis pelos diferentes softwares, né, que é o CSV, mas, de fato, a gente vai ter, em algum momento, que fazer esse trabalho, porque acaba que o XML fica hermético, né, para o usuário comum. Então, eu coloco aí essa afirmativa que foi bastante surpreendente para nós. E aí, como a Gisele colocou, e eu coloquei bem nas bolinhas aqui, o CSV versus o XML. O CSV seria uma coisa que permite mais o jornalismo de dados, que é essa coisa da pessoa que não é da TI, que não precisa ter o conhecimento técnico, e ela consegue pegar os dados abertos em CSV, que abre num Excel, e ali ela trabalhar no sentido de produzir matérias e dossiês, enfim. Já o XML, que é um formato mais técnico, seria usado mais pelo pessoal da TI, e ele sugeriu bastante o incentivo de hackathons, né, das maratonas hacker, maratonas da cidadania, para que incentive a sociedade a usar esses dados. Então, o próprio evento teve uma tarde lá de hackathon com um concurso de aplicativos. Outra questão bastante falada lá no evento, a questão da social web, né, a web social, as redes sociais, que não tem volta mesmo, é o que a Gisele falou, a gente está aí vendo o tempo inteiro só aumentando o uso e crescendo a quantidade de redes. E dentro desse tema, algumas coisas interessantes aí que estão mais estão começando agora aí, essa questão da análise de sentimentos que eu coloquei aqui. Análise de sentimentos é você conseguir medir ali na rede como é que está o sentimento do cidadão, do usuário, em relação a um tema. Isso é feito por meio de processamento de linguagem natural, depende da elaboração de léxicos, que eles chamam léxicos de sentimento, que seria você colocar várias palavras de uma língua, ou seja, isso tem que ser desenvolvido em cada língua, com conotações positivas, negativas e neutras. E aí teria uma ferramenta que vai processar aquilo ali e dizer como é que está o sentimento da população, do usuário, em relação a algum tema. Isso ainda está muito embrionário, justamente por se tratar de linguagem natural, e é muito difícil identificar ironias, sarcasmos e coisas desse tipo na língua, né?
Então, exigiria um certo trabalho humano também. A inteligência artificial ainda não está nesse ponto. Mas já tem coisas evoluindo aí para, por exemplo, a análise de sentimentos em aspectos. Né? Porque, geralmente, uma coisa nunca é totalmente boa ou totalmente ruim. Né? Então, as pessoas acabam falando coisas positivas e negativas e, no final, a análise dá neutro. Você olha lá, você bota lá nessas ferramentas de análise de sentimentos, você coloca um tema super controverso, assim, super polêmico e dá neutro. Como é que pode ser neutro? Né? Porque justamente não analisa os aspectos do tema, ele analisa coisas e acaba zerando. Isso aí, mas eu acho que tem muito potencial aí para evoluir e para trazer coisas bem, bem interessantes aí para o futuro. Isso é chamado de opinion mining também, ou sentient computing. Outra coisa bem legal, que eu assisti uma palestra sobre um CRM social, que seria uma ferramenta de gestão de relacionamento que, além dos canais tradicionais, né, carta, e-mail, telefone, também incluiria as redes sociais. Todos os inputs aí de Twitter, de Facebook, das redes que você programar lá, entrariam nesse CRM e também seriam processados da mesma forma como são as outras demandas. E aí, esse sistema, do projeto que eu assisti à apresentação, eles têm uma forma de ranquear, de identificar os posts que estão falando da sua instituição, ranquear aquilo ali de acordo com importância por três critérios que ele define, que seria a importância para a área de negócio da instituição, a reputação da pessoa que falou aquilo, né, e a urgência em se tomar alguma ação, né, porque foi falado uma coisa muito importante hoje nas redes sociais: um post pode ser viral. E isso requer uma ação imediata da instituição para poder gerenciar, né, gerenciar crises, enfim. Então, achei bem legal essa questão do CRM social. Além de permitir isso, também vai ajudar nessa questão da gerência, da gestão de redes sociais mesmo, dos perfis da instituição. Porque você sai da posição ali só de postar e você está escutando e interagindo em tempo real com o seu cliente, seu cidadão, enfim. Outros painéis que eu assisti sobre o tema de recomendação e personalização, coisas assim de web, mas de acordo com o seu perfil, e recomendações de acordo com o seu comportamento. Tanto o comportamento que você deixa ali, que são os rastros que você faz, e o computador, as redes ali, o Google está capturando tudo aquilo sem você nem saber, quanto as questões que você dá o input mesmo. Você coloca lá as suas preferências, você coloca, você assina alguns newsletters, enfim, tem várias formas aí de conseguir esses dados sobre você, né? Aí eu coloquei aqui nos balãozinhos gamificação, que foi uma coisa também bem legal que foi falado, que é o uso de games para qualquer coisa que você queira engajar o cidadão, o usuário. A gente está com uma geração hoje que foi criada aí jogando videogame, e está jogando videogame até hoje. E aí, como é que você faz com que essas pessoas se interessem por outras coisas? Você transforma as coisas em videogame, né? Um exemplo interessante seria, sei lá, criar um jogo do processo legislativo, sei lá. Você faz um jogo ali que a pessoa tem que... Você dá as informações, faz explicações de formas mais fáceis, mais didáticas, e depois você faz um jogo que a pessoa vai evoluindo, vai ganhando pontos, vai ganhando status na rede, de acordo com o que ela vai acertando, por exemplo, né? Ou então, uma participação no E-Democracia, por exemplo, que quanto mais a pessoa participa, mais pontos ela ganha. Quanto mais ferramentas diferentes ela participa ali, ela vai ganhando pontos, e aí isso vai crescendo e vai fazendo com que as pessoas participem mais. O Foursquare é uma ferramenta que usa o gamificação por meio dos badges lá, né? Quanto mais você faz check-in em lugares, você vai ganhando selinhos ali. Você tem o selinho da confeitaria, porque você vai em muitas confeitarias. Você tem o selinho de praia, porque você vai muito na praia, sei lá. Isso é uma coisa que incentiva as pessoas a utilizarem, a participarem.
Coloquei aqui também o Quora, que é uma rede social baseada em perguntas e respostas. É a primeira rede social baseada em perguntas e respostas. Teve um workshop sobre isso, sobre essa questão de pergunta e resposta. Foi falado do Yahoo Answers lá, que nem sempre os mecanismos de busca têm as respostas para tudo. Né? Você ainda precisa conversar com as pessoas e ter uma resposta de um humano para te dar para conseguir o que você quer. E o Quora é uma rede bem interessante que fala que é toda baseada em pergunta e resposta. Você escolhe seus temas de interesse lá e aí várias pessoas, você faz uma pergunta e várias pessoas respondem. Aí aqui são as coisas do Twitter, né, que acho que todo mundo sabe que é hashtag. O que eu não conhecia é a hashtag, que hoje já tem um tempo que tem no Twitter, eu não conhecia, coloquei aqui mais para vocês ficarem sabendo. Que são tags de empresas em relação à bolsa de valores. Você coloca o cifrão, PETR4, você está falando da cotação da Petrobras, né, na bolsa. Isso, assim, está sendo utilizado muito nessa questão do mercado financeiro. E o group chat, que é você citar alguém, né? O arroba, você cita alguém no Twitter. O group chat é você botar um post lá no Twitter e chamar umas 3, 4 pessoas que são as pessoas que são especialistas naquele assunto. E, a partir daí, você consegue identificar pessoas que estão falando ou discutindo ou interessadas naquele tema. Bom, para finalizar, deixar aí para a gente pensar em ideias para a Câmara, né? A questão do hackathon, a gente tem muito dados abertos aí que pode ser utilizado para fazer aplicativos, tanto para a gente, que sejam úteis para a gente, quanto que sejam úteis para a sociedade, né? A questão de transparência, de fiscalização. A questão do Big Data tá bem forte aí, eu acho que vale a pena investir também. A gente até teve uma notícia aí que a Prefeitura do Rio de Janeiro institucionalizou uma área especializada em Big Data para eles. E está investindo nisso aí, formação de pessoas nessa área. Acho que vale bem a pena investir nisso. A parte da visualização de dados, que é super importante, tanto a forma como a gente mostra as informações no portal para o cidadão, usar mais gráfico, mais vídeo, mais imagem, porque hoje a web tá indo para esse sentido, as pessoas não vão muito mais para textos corridos, vão muito mais para imagens e vídeos. A partir disso também a criação de um observatório web, um observatório legislativo web, por exemplo, para a gente analisar o que está sendo falado da Câmara nas redes sociais, o que está sendo falado do Parlamento, o que a sociedade quer, né? Isso com a criação de um observatório seria bem, bem viável de implementar. E aí a gente criou um grupo, o Cristiano vai falar mais depois, um grupo de troca de ideias aí, né? No Google Groups, se vocês colocarem lá Nova Câmara, que é uma questão que a gente brincou aí com a inovação, é um grupo para compartilhar essas questões de inovação aí na Câmara, falar dos projetos e pensar aí o futuro. E era isso. Obrigado, Mariana. Quer mostrar o Google Reaps? Eu vou mostrar o Google Ripples também agora, que foi traduzido como Google Echo. Que é o seguinte, ele... Deixa eu só me localizar aqui. É o seguinte, isso é uma aplicação da visualização, né? Da visualização de dados. Você tem um post... Você tem um post aqui no Google Mais, e aí você consegue ver como foi o compartilhamento desse post. Nesse caso, ele teve 1.210 compartilhamentos públicos. O post original foi o do Larry Page, que é o fundador da Google. E aí você consegue ver aqui como é que isso se propagou na rede. Você consegue ver o perfil de cada pessoa que compartilhou. E quem são os influenciadores, né? Os influenciadores maiores. As bolinhas aqui vão mostrar quem que está... Quem que está com mais influência na rede em relação àquele tema.
E aí, aqui embaixo tem umas estatísticas. Você consegue fazer um videozinho? Deixa eu ver se consigo. Ele vai mostrando como é que o post se propagou ao longo do tempo. E aqui embaixo tem umas estatísticas também. Quem são os maiores influenciadores, em qual idioma foi compartilhado. E algumas estatísticas aqui de tamanho de cadeia e compartilhamentos por hora. Isso aqui é uma ferramenta bem legal de visualização de informação, de aplicação. Só uma informação interessante sobre as nossas redes sociais. A Mariana estava falando do poder viral, né, dos posts. Até a Simone, que é coordenadora de participação popular, estuda essa audiência. A gente pode dizer que uma média de 80% das visualizações do que a gente publica nas redes sociais é viral. O que, que isso significa? Nós temos em torno de 1.700, por enquanto, apenas seguidores, né, porque é um perfil recente. Então, um post recente que teve 5 mil visualizações, apenas 1.000 foram de seguidores. As outras 4.000 foram de seguidores desses seguidores, que por algum motivo eles não querem assumir publicamente que são seguidores, que não assumem o perfil de seguidores da Câmara dos Deputados, mas eles têm interesse sobre o que a Câmara dos Deputados publica. Então, isso demonstra o poder viral, né, de multiplicação do que a gente coloca nas redes sociais. E essas 5 mil visualizações remeteram para o nosso portal. Né? Então, é interessante isso, até o perfil do nosso usuário. Né? Como se trata de uma instituição política, nem todo mundo quer aderir oficialmente, mas tem total interesse sobre o que a gente produz aqui. Né? Legal. E lembrando, gente, que a presidência autorizou e a diretoria-geral vai promover, junto com a Secretaria de Comunicação, o primeiro hackathon da Câmara dos Deputados, na primeira semana de outubro, para fins do evento dos 190 anos do Parlamento, né, e 25 anos também da Constituição Federal, que vai ser toda uma semana cívica. Em relação a isso, nós teremos então uma maratona hacker, a nossa primeira da Câmara. Lembrando que, por exemplo, a Câmara Municipal de São Paulo já está indo para a sua segunda maratona hacker. Pessoal, então, falando um pouco do evento aí que eu participei, é muito voltado então para a ideia de governança democrática. Foi um evento que aconteceu na Universidade de Stanford. E a ideia era como a tecnologia está sendo utilizada para o desenvolvimento das instituições democráticas. Então, uma série de inovadores do mundo inteiro, com a apresentação de projetos muito voltados para o executivo, um grande enfoque para o legislativo também, e a tecnologia sendo utilizada de forma geral para a política, engajamento cívico e etc. Um grande aplauso à ideia da declaração de parlamento aberto, que foi lançada em setembro do ano passado, uma desenvolvida por essa organização civil, que se chama National Democratic Institute, juntamente com a União Interparlamentar e o Global Center, que tem uma série de ditames aí, de orientações, de guias, de como nós temos o parlamento aberto, na esteira da ideia de governo aberto. Lembrando que o Brasil, ele co-preside, junto com os Estados Unidos, um projeto internacional de governo aberto, né, lançado pelo presidente Obama e a presidente Dilma, mais de 60 países, com uma série de iniciativas voltadas para abertura, transparência, participação e etc. E um fato interessante que aconteceu essa semana é que a Rússia, que foi um dos primeiros subscritores, declinou do projeto, deixando claro que não tinha condições de encampar essas ideias de transparência avançadas aí, defendidas por esse projeto, né? Foi um grande choque essa semana aí passada em função disso. E a ideia de governo aberto, para ser bem sintetizada de forma bem grosseira, é, primeiro, uma grande levada em torno da transparência, na disponibilização de dados, de informação de forma geral e também em formato aberto, na questão da visualização, ou seja, de uma tradução cada vez maior do que é o Estado e da sua complexidade, transformar a sua complexidade em algo mais simples, para que o cidadão entenda e possa, então, participar, tendo em vista que um dos grandes obstáculos da participação, da interação,
é a dificuldade de entender, de facilitar. Por isso que a grande tendência de EGOV hoje é que os serviços não fiquem ligados aos portais dos ministérios, ficam todos voltados num só portal, de forma que o cidadão não precisa saber qual é a competência de determinado órgão para acessar aquele serviço. Ele vai direto num portal de serviço. Assim como nós temos o Na Hora, lá na rodoviária, que é aplaudida por muitos especialistas que estão por aqui no Brasil, vão lá conhecer, que é mais ou menos esse conceito de forma presencial para o mundo virtual. Né? Mas o cidadão não precisa entender a complexidade que é o Estado para ele acessar o serviço. Então, a ideia de governo aberto passa por tudo isso e também por uma grande levada de participação. Saiu também esse ano aí esse guia de mídias sociais, pela União Interparlamentar. Isso aí foi construído pelo Andy Williamson, com um grupo de especialistas, do qual eu tive a honra de participar de forma muito modesta. E tem, inclusive, uma referência ao nosso portal de democracia, como o caso de boas práticas, de parlamentos que estão utilizando redes sociais. E um incentivo muito grande, claro, ao uso do parlamentar, isso já está comum. Agora, um incentivo muito grande ao uso também do servidor público, de como isso é importante e isso agrega valor para a instituição. E ele coloca aí uma série de dicas e de orientações para que isso seja feito com o máximo de cuidado. Não é? Então, dicas de, por exemplo, que o cidadão, se ele quer criar um perfil no Twitter, ele cria um perfil pessoal e um perfil institucional, mas se identifique como tal e diga qual que é o seu objetivo institucional ali e tenha toda uma linguagem apropriada e etc. Então, tem uma série de dicas. A Mariana fez um trabalho de sintetizar e traduzir uma parte, na verdade é mais uma síntese, tá? Depois nós vamos distribuir aqui, não sei se alguém pode ajudar a distribuir, de repente a gente só passando. Isso também está disponível nessa lista de discussão que a gente criou, tá? Com uma síntese aí que facilita e a utilização de redes sociais. Quando nós falamos aí em governança democrática, é um conceito um pouco complexo, mas basicamente, para sintetizar e ser bem simples, é a interferência, a inserção do elemento social dentro dos processos democráticos, sejam eles quais forem. Seja em forma de partidos, né, como partidos políticos estão adotando, estão sendo mais abertos e tendo uma forma de organização mais aberta e ouvindo mais a sociedade e seus correligionários, também para fins de controle social. Como é que a sociedade está conseguindo fazer o controle sobre parlamentos, por exemplo, da atuação parlamentar, da atuação do parlamento e participação em parlamentos. Eu vou dar, então, três exemplos, citar. A gente vê muita coisa nesses eventos, mas eu prefiro pegar aqui três excelentes casos, tá, que vão nos ensinar muita coisa aqui, inclusive para valorizar o sistema representativo. Eu quero já anteceder, então, uma conclusão de que elementos participativos e abertura são muito importantes, desde que ocorram para desenvolver e fortalecer o sistema representativo, que é exatamente a nossa linha de atuação aqui na Câmara. Né? Quer dizer, uma representação mais aberta, mais arejada e se aproveitando da inteligência coletiva. Primeiro caso, então, é dos partidos políticos. E hoje os partidos políticos são, né, talvez os grandes vilões aí da crise da democracia, ou se fala em déficit democrático. E o que há de errado nos partidos políticos hoje? A principal crítica que se faz é que são grupos de poder comandados por uma elite, né, alguns falam pelos seus caciques, e que então os correligionários, assim como as pessoas apoiadoras de mais distância, não conseguem interferir nessas decisões. Então, na verdade, são grupos de poder que estão, de alguma forma, pouco conectados com a sociedade. E tem uma série de pesquisas aí mostrando isso. No Brasil, essa pesquisa da FGV, que saiu ano passado, coloca lá o partido político como a menor credibilidade das instituições políticas brasileiras. Nosso Congresso Nacional, infelizmente, está lá embaixo também, 19%. Acima do dos Estados Unidos, que no ano passado deu 12%, apenas 12% dos americanos confiam no seu Congresso Nacional. E aí o engraçado, Cássio, é que nessa mesma pesquisa diz que 15% dos americanos gostam de comunismo. Quer dizer, americano odeia comunismo, mas até o comunismo está mais popular do que o apreço deles pelo Congresso Nacional. Quer dizer, uma insatisfação das pessoas, de forma geral, pela política, e sendo os partidos políticos
os grandes vilões aí dessa crítica que se faz. Bom, então tem surgido aí novas formas de organização partidária, porque também pensar a democracia sem partidos políticos, pelo menos até hoje, é impossível. E uma das que mais interessantes que tem surgido é a do Partido Pirata Alemão, assim como do Demoex, o Partido Sueco, onde uma vereadora foi eleita e a tomada de decisão de como ela vai decidir é feita em rede, pela internet, e ela é simplesmente uma porta-voz de uma decisão colegiada em larga escala, digamos assim. Similarmente, está acontecendo isso na Itália, com lista participata, e agora com esse movimento Cinco Estrelas da Itália, que foi o partido que mais teve votos, partido desse movimento Cinco Estrelas, é contra a ideia de partido, né? Quer dizer, está havendo um movimento de um pouco de desconstrução da política tradicional, um movimento muito confuso, né, quando um partido mais popular não defende a ideia de que não deve existir partido, ou de que o partido deve se organizar de uma forma muito mais aberta, é porque existe realmente aí um sintoma de que há uma turbulência no ar. O Partido Pirata, então, passou a ser uma inovação bastante interessante à medida que, em pouco tempo, de 2009 para cá, ele já tem aí cerca de 30 mil membros. Ele, em 2011, lançaram 15 candidatos para assembleias estaduais e municipais, todos foram eleitos. E uma vez que foram eleitos, tiveram que adotar formas diferenciadas de organização. Uma delas é de que, aí eles passaram a ser muito populares e os diversos partidos que estavam ali no poder, da Câmara Municipal de Berlim, por exemplo, quiseram então convidá-los para fazer uma coligação. E eles ouviram todos, desde que essas conversações, essas negociações de apoiamento fossem transmitidas online, fossem todas transparentes, fossem todas abertas ao público. Acabaram não coligando com ninguém, né? Não sabemos exatamente por que não, mas também trabalha com a ideia de que os correligionários participam de um portal de discussão, onde os mandatários representantes vão, antes de decidir e do que discutir, dos argumentos a colocar numa determinada discussão, numa determinada ação parlamentar, eles têm que ouvir esses correligionários e se posicionar e agir de forma a representar fidedignamente esse grupo de correligionários, né? Então, aquilo que nós chamamos de mandato vinculado, que o representante é um mero porta-voz dessas discussões. E eles utilizam ferramentas, por exemplo, para a elaboração de documentos legislativos, ferramentas como essa, chamada Pirate Pad, onde os representantes, com especialistas e os partidários, eles elaboram conjuntamente documentos, ó, cada um coloca lá a sua cor, tem um nome, e esse documento é elaborado de forma wiki, totalmente colaborativa e tudo aberto publicamente. Uma outra forma também que de gestão é a chamada democracia líquida, uma ideia um pouco inovadora demais, talvez. A ideia de que as pessoas podem participar de várias maneiras nessa tomada de decisão dentro do partido, colocando ideias, propondo, por exemplo, proposições, né, ou encaminhamentos. E aí que começou a surgir assim, certas competições entre os correligionários, de apresentando ideias. Então, tem certas pessoas que não querem apresentar ideias nem elaborar argumentos, querem só apoiar ou não. E tem alguns que não querem nem se dar o trabalho de apoiar. Então, eles criaram um sistema que é o seguinte: se você não quer votar, pelo menos, você então me dê o seu voto, que eu então passo a ser um representante, um supervotante, digamos assim, com 10, 15, 20, 30 votos, uma procuração, né? E que você, então, passa a influenciar também dentro dessa plataforma mais democrática, mais aberta. É como se fosse uma representação dentro de um sistema que também tem representação. Uma mistura aí maluca. Deu certo? Na verdade, ele começou a entrar em decadência. O Sérgio vai sair. Muito obrigado por ter ficado até agora. Não. Eu que agradeço. Foi uma honra tê-lo aqui. Tá. Obrigado por ter ficado até agora. Tá, Sérgio? Mas, Sérgio, só vou ver aqui esse último comentário, tá? Deu certo, e, na verdade, esse aqui é o último slide desse assunto. Ele perdeu, o Partido Pirata perdeu credibilidade,
Por quê? Porque não conseguiu adotar posturas dinâmicas no ritmo que o parlamento decidia. Quer dizer, todos os diversos posicionamentos que o deputado tem que fazer, ele tem que ouvir a plataforma, não dá tempo o suficiente. E outra coisa também é que fizeram, então, uma reunião presencial com os 2.000 correligionários, e a ideia de que é o seguinte, não pode ter caciques nem alguém falando mais ou tendo mais poder. Então, todos os 2.000 podiam falar. O evento durou 2 dias e nem metade falaram, acabou em nada. Então, esse é um desafio muito grande. Eu queria só que você saísse com essa conclusão de que ainda há muito o que se fazer para criarmos uma forma de partido mais aberto. Obrigado, Sérgio. Gente, um outro ponto importante daí é dessa transparência legislativa 2.0, etc. Tem vários nomes para esse controle social 2.0, que é um pouco a união de dados abertos, transformar esses dados em algo inteligível, mais fácil, mais acessível. Um bom exemplo disso é o site Open Copa, que pega os dados aí disponíveis, né, da Câmara ou da CGU? Da CGU. Os dados sobre as obras da Copa estão disponíveis na CGU, dentro daquele formato padrão de dados de site de governo, meio quadradão, meio feio, com números, você tem que fazer uma pesquisa para achar, é difícil de achar, não sei o quê. Ele pega aqueles mesmos dados e coloca com uma forma super bonitinha, com gráficos, com corzinha, com bonequinhos e etc. E você consegue facilmente entender um dado que é hermético em uma coisa muito mais simples. Tá? Open Copa, vale a pena dar uma olhada. Então, tudo isso ajudando o controle social. Não há como se fazer controle social se você não tem os dados e se você não entende esses dados. Vale a pena ver esse projeto aí da Colômbia, de controle social parlamentar. Alguma vez ha sucedido algo que te haya hecho pensar que están haciendo los congresistas que elegí? Como cualquier otro ciudadano, tienes el derecho de saber qué están haciendo. Así que tienes varias opciones. Puedes comunicarte con ellos por correo electrónico. El problema es que no siempre responden. Puedes intentar llamarlos al Capitolio Nacional. Lo malo es que siempre están muy ocupados. Si ya lo intentaste todo y no encuentras respuesta a tu problema, tal vez quieras viajar hasta el Congreso y revisar los proyectos de ley. Uno por uno. Lo que tal vez no sabes es que ya alguien hizo el trabajo por ti. Solo ingresa a congresovisible.org y encontrarás información sobre los representantes y senadores, los partidos políticos, y lo mejor es que puedes investigar fácilmente sobre los proyectos de ley que te interesan. Todo en el mismo lugar. Projetos como esse têm surgido no mundo inteiro e no Brasil também. E no Brasil nós temos aí uma série de projetos um pouco nesse sentido. E aí depois eu vou falar como é que é o nosso modelo brasileiro. Um deles é o Excelências, do Transparência Brasil, que traz uma série de informações que busca do nosso portal, da nossa biografia lá que a gente tem, só que agrega outros, inclusive que nós não poderíamos colocar. Porque, claro, implica em algumas análises, né? E que não cabe a nós, por sermos imparcial, fazer. Uma delas é o seguinte, ele cria lá um ranking de deputados que apresentam projetos irrelevantes. Então, um deputado que apresenta projeto com nomes comemorativos, criando o dia tal, né, esses projetos considerados meramente simbólicos, ele entra num ranking negativo de estar gastando seu tempo para projetos considerados relevantes. Isso aí já é um ganho, em termos de transparência, lembrando que há um tempo atrás, a Folha de São Paulo publicava um ranking meramente quantitativo, incentivando os deputados a apresentar uma série de proposições, e no ano seguinte os deputados saíram apresentando as proposições, né, variadas para aumentar esse número. Um outro projeto é o Congresso Aberto. Ele cria aqui uma série permite que as pessoas possam avaliar em que medida ele é fiel, os deputados são fiéis ao partido e são fiéis ao governo, com base nas suas votações e na sua atuação parlamentar. Então, mais fácil avaliar o perfil parlamentar. O Vote na Web, que é um canal um pouco de participação, que serve como pesquisa de opinião, quer dizer, as pessoas opinam se são a favor ou contra os projetos de lei dos deputados, e ele é todo bonitinho, isso é desenvolvido por um grupo de designers. Então, mostra, por exemplo, como votaram no Brasil, né? Então tem esse dado geográfico em relação àquele projeto. O extrato parlamentar, que aqui é para você identificar que é aquele parlamentar que você tem mais afinidade. Então você preenche um questionário
dizendo que se é a favor ou contra aplicar os royalties para educação, se é a favor ou contra a MP da merenda escolar, e aí vai. Os diversos pontos aí que estão em pauta no Legislativo, e ele vai, então, no final dizer o seguinte, ó, você, na sua região, está muito mais sintonizado com tais deputados aqui, que votaram e se posicionam de acordo com você, o que você pensa. E é interessante fazer isso, vocês vão se surpreender, que não sai exatamente quem você pensou que estava afinado com a sua posição. Ou talvez você seja mais conservador, mais progressista que pensa, né? Bom, agora, todos esses projetos nossos ainda são um pouco limitados, e o nosso modelo brasileiro é o quê? Temos vários projetinhos, digamos assim, projetos mais com pouco impacto, ao contrário de outros países que têm projetões, projetos muito fortes, que acabam monopolizando, então, digamos assim, esse controle social sobre o legislativo. É o caso do Open Congress americano, que tem milhões de informações, extremamente completo, amigável. Uma das informações bacanas que ele apresenta é o seguinte: tem o senador Scott Brown, que é republicano, e diz o seguinte, ó, o senador, de acordo com o que ele vota, ele fala, ele está muito afinado com esses outros dois senadores aqui, ó. Os outros dois senadores, inclusive com um colega que é democrata. E eles estão opostamente a esse senador Mike Lee, que é do mesmo partido. Então, deixando muito claro e acabando e minimizando o poder da retórica usada como manipulação por parlamentares. Quer dizer, o que se faz, como se vota, e tendo informações muito claras de perfil e de atuação parlamentar e de posição política. Um outro site também pioneiro, excelente, que é o They Work For You, em inglês, e ele dá uma série de informações do perfil de como o parlamentar vota. Então, dizendo o seguinte, que esse parlamentar aqui, ele é, por exemplo, radicalmente contra a introdução de carteiras de identidade, que lá no Reino Unido não existe. E ele é meio vacilante em relação a direitos dos homossexuais. E ele é moderadamente a favor da questão da mudança climática. Então, vai dando uma série de informações que deixam muito claramente, de forma muito simples, mostrando como é que o parlamentar atua. Agora, a melhor experiência, melhor não, uma experiência que está muito em moda hoje em dia e festejada no mundo inteiro, é o Parlament Watch da Alemanha, e foi com eles lá que eu tive contato e pude conhecer melhor. A ideia deles principal é o seguinte: em vez de, como é aqui no Brasil, o cidadão fazer pergunta diretamente à instituição, ao parlamento, você fazer pergunta, como o deputado vai votar em determinada questão, qual a sua posição em relação a isso? O deputado, responda aquela sobre aquele problema tal e não sei o quê. Como é que você votou em relação à proposição tal? Eles fazem essa pergunta para o Parlament Watch, que é uma ONG, e o Parlament Watch faz para o parlamentar, e o parlamentar responde, então, via Parlament Watch. O que está acontecendo na Alemanha? As pessoas não estão utilizando o parlamento diretamente, estão utilizando o Parlament Watch. E, obviamente, que eles têm uma série de políticas para evitar que certas questões, né, não atrapalhem o processo. Por exemplo, tem que ser questões realmente, em relação à tomada de decisão, de posição e etc. Não pode ser questões exageradas. Não pode ser questões ligadas com pessoas ligadas a partido e grupos políticos. Eles têm um sistema de identificar quem está perguntando. É o cidadão que pergunta. Você não pode usar, então, um pseudônimo. E também ficar fazendo questões suplementares, quer dizer, aquele estilo bem alemão, né? Você tem, então, um cuidado em zelar para que o que vai ser perguntado vai ser respondido. Então, faça a pergunta do jeito certo. E, impressionante o que eles conseguem. 85% das perguntas são respondidas pelos parlamentares. Mais de 115 mil respostas foram obtidas. E isso é um recorde, isso é aclamado no mundo inteiro, que é uma forma de controle realmente efetiva do parlamento. E eles fazem uma série de ações para estimular os parlamentares a responder. Criam rankings e criam um processo como esse de gamification que a Mariana se referiu. Quer dizer, aquela, lembra que talvez o pessoal mais antigo lembra daquela ideia do super trunfo, né? Aquele jogo que você bota duas cartas e vê quem tem pontos maiores. Então faz isso em relação aos deputados. Quem responde mais, quem tem mais projetos, quem é mais assíduo, tem uma série de pontos, e aí compara, você pode brincar, né, fazendo várias vezes e comparando um ao outro e ver quem
quem está mais bem ranqueado. Por incrível que pareça, os parlamentares se preocupam em estar bem ranqueados e ter muitos pontos aqui nesse super trunfo parlamentar e se esforçam, então, para responder. E eles também trabalham muito a questão da visualização de dados, então eles criaram esse sistema aqui visual de mostrar o perfil dos parlamentares, então bota aí uma cena, né, do plenário, e aqui ao lado uma série de informações que você pode usar e ir mexendo aqui para saber deputados, quantos filhos têm, qual a idade, gênero e etc. E você vai então tendo uma visão muito clara de como é o parlamento, qual o perfil desses parlamentares, então de forma visual. Nós temos esse tipo de informação aqui? Temos, né? Talvez não esteja em formato de dados abertos e por isso talvez não possibilitem esse tipo de aplicativo, né? Então, isso mostrando um exemplo concreto de uma aplicação de dados abertos. É, não, só para ilustrar o que vem acontecendo, a gente não pode ignorar, o Pedro Marcum, que é um garoto de 20 e poucos anos, mora em São Paulo, filho do Paulo Marcum, jornalista conhecido aí, foi diretor da TV Cultura há muito tempo, ele é muito atuante, né? Aí eu sigo ele no Facebook, ele postou ontem, anunciando o recrutamento de jovens hackers para o projeto Monitor Legislativo, que é algo semelhante a isso. Aí ele diz assim, ó, quais as funções de um deputado dentro da Câmara? Quais são as comissões mais cobiçadas? Por quê? Qual o processo de decisão interno? Quanto tempo leva, em média, um projeto para tramitar? Quais comissões dão mais enrosco? Que peso tem o relator nisso? E o presidente da comissão? Como funciona o apensamento e desapensamento de matérias? O relator leva algum projeto apensado em consideração? Como definir na árvore de apensamentos qual o projeto em discussão? Qual a negociação necessária para desenrolar um substitutivo? Várias e várias perguntas pela frente do monitor legislativo. Quer trabalhar com a gente? Manda uma mensagem em inbox. Então, o cara está recrutando pessoas para um trabalho dessa natureza pelo Facebook e estão avaliando o trabalho dos deputados, né? Acho que os deputados precisam saber disso, claro, né? E você, vem boa hora você levantar isso, Gisele, porque eu tenho falado com o Pedro também, ele tem discutido esse projeto, conseguiu, foi aprovado, ganhou aí um recurso para desenvolver esse projeto, já tem essa ideia há muito tempo, e a ideia é realmente fazer um controle social do processo legislativo muito forte, né? Inicialmente eles tinham essa ideia de ser um jogo, não sei como é que está isso agora, e eles querem muito da gente que tem que dê esse tipo de informação. Acho que então está todo mundo convidado a, então, se não puder entrar lá na página do Facebook, depende da aprovação dele, né, Pedro Marcon, entrar no grupo Transparência Hacker do Google Groups, onde essas ideias também estão sendo discutidas, né? Bom, pessoal, para terminar, a última experiência, quer dizer, tem mais duas, mas são bem rapidinhas, da construção colaborativa de leis. E uma das mais aclamadas aí que ocorreram aí nos últimos anos é da construção de uma constituição por um país, no caso a Islândia. Alguns dizendo que é a maior experiência de crowdsourcing legislativo da história, e etc. Então, houve uma crise econômica em 2008, três bancos faliram, três grandes bancos, interferindo em cerca de 85% das finanças do país e um terço das propriedades perderam o seu valor. Então, uma grande crise, o país entrou então num processo de cataclisma social, muitos protestos e etc. E começaram a levantar quem são os culpados. Claro, a aliança do sistema financeiro com a classe política, então o parlamento também, considerado então um dos pivôs desse problema todo, denúncias de corrupção. Então, houve um novo governo, uma nova eleição, vários debates na mídia, na internet, e a ideia era de substituir, então, o sistema neoliberal por uma nova república da Islândia. Então, o país estava no momento de refundação institucional. Por isso, a construção de uma nova constituição, que deveria ser feita com a participação popular. Isso nos traz uma lição, que crises profundas deixam o terreno fértil para grandes inovações democráticas. Então, um grande avanço nesse sentido, né, foi decorrente de ter tido essa crise aí. Se criou uma comissão constitucional de 7 parlamentares, que era um pouco organizar esse trabalho da elaboração da Constituição, mas se precisava ter uma Assembleia Constituinte eleita diretamente pelo povo. Então, houve 522 candidatos da sociedade,
que precisavam cada um candidato ter 10% de apoio da população. Quer dizer, só pode ser candidato se tiver 10% de assinaturas, né? Então acabaram, na verdade, sendo algumas pessoas mais famosas, né, de diversas áreas. E no final houve aí 25 membros eleitos, bem, de forma bem variada, doutores, advogados, padres, professores, empresários, etc. Mas, incrivelmente, a Suprema Corte declarou nula essa eleição, por irregularidades no processo eleitoral. Como o país estava muito desgastado e tinha muita legitimidade política, esse grupo, o parlamento então acabou indicando os mesmos e criou-se então um conselho, com os mesmos membros. Isso é só um detalhe, mas é para vocês entenderem que como é difícil esse processo, né? Que tem as mesmas funções. Então, 25 pessoas eleitas pelo povo para coordenar um processo de crowdsourcing para fazer a Constituição islandesa. O que, que eles fizeram? Primeiramente, um fórum nacional, uma grande reunião com 950 pessoas escolhidas aleatoriamente pela sociedade, né? O processo de escolha aleatória, ele é muito bom porque ele é inclusivo. Então, ninguém pode fazer campanha para ser escolhido aleatoriamente. Não são grupos mais fortes, não tem como fazer campanha. Isso é do princípio grego, né? A gente está lembrando aqui. Então, é uma forma considerada mais inclusiva, quer dizer, qualquer um pode ser sorteado. E se houve, então, um estabelecimento de princípios nessa grande reunião, e depois houve, então, uma discussão nas redes sociais. As pessoas postaram no Facebook ideias, apresentando propostas, etc., e esse conselho coordenando isso, né? Então, receberam mais de 3.600 contribuições pelo Twitter e Facebook, além de 370 propostas formais por escrito, quer dizer, os métodos tradicionais também continuando, né, existir. E tudo transmitido, todas as reuniões transmitidas pela TV, pela internet. No final, gente, o texto foi construído no Google Docs, as pessoas puderam acessar isso, né, em 4 meses, e cada versão do texto era postada lá, e as pessoas podiam comentar esse texto. Quer dizer, um processo participativo contínuo. O texto foi aprovado, totalmente, embora muito embate entre o conselho, etc. Foi aprovado por unanimidade. Bom, foi então o final feliz da primeira Constituição elaborada. E aqui que vem o grande ponto dessa questão. Que, na verdade, não. Porque ele precisava ser avalizado e ratificado pelo parlamento. E gerou-se maior impasse lá no parlamento. Briga, briga, briga. Mas a Constituição tinha muito apoio popular, claro, né? Porque o conselho que organizou foi eleito diretamente pelo povo, foi construído nas redes sociais, então os parlamentares não estavam entendendo que alguns pontos não eram irreais, eram ideais demais, que a Constituição estava muito idílica, utópica. Então eles decidiram então fazer um referendo para ver se a sociedade realmente concorda com essa Constituição. E 2/3 da sociedade islandesa apoiou, então, esse texto da Constituição. Resolvido o problema? Não. O projeto continua com impasse no parlamento. E eu conversei, então, com a diretora, que era desse conselho, a coordenadora, a presidente do conselho, né? E ela disse que essa Constituição não deve passar no parlamento. O que nós vemos aqui, então, e uma das causas que ela coloca é o seguinte: houve pouca cooperação do conselho participativo, né, com o parlamento e com os partidos. Eles não participaram desse processo. Uma vez que, no final, eles têm o poder da tomada de decisão final, então houve um choque. O que nós vemos aqui, gente, na verdade, é um choque. E essa é uma lição, a segunda lição que a gente pode tirar disso aí. Entre um velho, o sistema representativo, e o sistema das inovações participativas. Entre participação e representação, né? Então, é o momento que nós estamos vivendo hoje. De que estamos querendo, algumas pessoas estão querendo democracia direta, novas formas de interações, os mais diversos vieses, e ainda tem um sistema clássico representativo que ainda é muito importante. E nesse caso, mais uma vez, como no caso do Partido Pirata, também houve um choque. Por fim, gente, bem rapidamente, já estou acabando, não queria deixar de mostrar essa experiência de participação digital no parlamento francês. Então, a participação que nós fazemos aqui, por exemplo, no Portal da Democracia, dentro do processo legislativo, no meio da discussão das comissões e etc., as pessoas discutem com os deputados e o relator, então, acata algumas ideias, algumas sugestões e incorpora no texto depois de ser aprovado ou não pela comissão e depois, por consequência, pelo plenário. O parlamento francês é num momento pré-legislativo, ou seja, antes. É para a apresentação de uma proposição.
E a ideia aqui é muito bacana e bem construída e bonita, assim, ou seja, visualmente interessante. O parlamentar, ele coloca um problema. E o problema que esse parlamentar colocou aqui é que há falta de confiança entre cidadãos e dos cidadãos em relação ao parlamento. E aí começa a haver uma série de discussões sobre esse problema. Quais são as causas desse problema? Então, a sociedade é convidada a discutir, especialistas, quais são essas causas. E várias pessoas colocam essas causas, e essas causas são apoiadas ou não. Vai se construir um sistema de relevância em relação a essas causas. Em seguida, tem uma série de soluções propostas para resolver essas causas. Então, funciona mais ou menos assim. Ele tem aí uma linha do tempo bastante bacana, onde ele apresenta o problema, coloca uma fase onde as pessoas têm uma série de fontes de informação, de estudos, para elas se gabaritarem, estarem preparadas para discutir o problema. Então, há uma fase de, então, as pessoas postarem opiniões, tanto os participantes comuns como especialistas, e discutirem essas causas, esses problemas e as soluções. Ao final, há uma síntese disso tudo, muito, muito bem elaborada, e se faz, então, há uma seleção dos 3 participantes mais ativos e de 3 especialistas que tiveram as suas notas melhor colocadas na plataforma. E o deputado, então, faz uma reunião com esse pessoal transmitida online, para que outras pessoas possam acompanhar. É, nesse caso aqui. E quase 5 mil contribuições, né? E o que acontece é que, ao final disso tudo, dessa discussão, se faz um projeto de lei, com base. Então, é uma forma de um projeto de lei de iniciativa popular construído de forma colaborativa, né? E o bacana disso tudo é que, uma vez que ele lança esse projeto, o deputado, então, ele vai ser um defensor do projeto, de uma causa dentro do parlamento. E ele chama a sociedade para ajudar, então, a mobilizar os outros parlamentares. Então, ele está lá, dá uma ideia, dá assim, uma série de ferramentas, mandar e-mail para os deputados, me ajude a ligar para os deputados, a postar nas redes sociais, e começa todo um processo. E aí, para encerrar, gente, que é realmente a última coisa, essa ideia do engajamento, de como nós engajarmos as pessoas para participar do processo legislativo, como é que começar esse processo, como criar as ondas de cidadania e trazer para nós. Então, esse vídeo mostra um pouco disso, para a gente mostrar, para a gente ter uma ideia de como começar esse engajamento. Tá? Ele chamou o primeiro seguidor. Que cara de pau. Chega a parecer ridículo. Mas observe atentamente. Parece ser muito fácil dançar como ele. Aí vem o primeiro seguidor. Ele exerce um papel fundamental. Está demonstrando publicamente como segui-lo. Perceba que o seguidor está convidando novos amigos a participar. É preciso ter coragem para fazer isso. Ele se expôs ao ridículo. Ser o primeiro seguidor é uma forma de liderança subestimada. Ele acabou de transformar um louco solitário em um líder. Oh, o segundo é um ponto de virada, claro. E a prova de que o primeiro fez bem. Agora já não há um louco solitário. Há 3 pessoas formando uma comunidade. Aí vem mais 2. Mais 3. Este movimento que surge está em público. Todos conseguem ver os seguidores. E novos seguidores geram mais seguidores. Não quem começou o movimento. Temos aqui a hora do ápice. O que muitos chamariam de viral. Quanto mais pessoas são adicionadas, menor é o risco. Aqueles que estavam em dúvida antes, não têm mais razão para não participar. Senhoras e senhores, é assim que um movimento é feito. Vamos recapitular o que vimos. Ele estava em público, e era muito fácil segui-lo. Mas o aspecto mais intrigante não foi esse. Sim,
Tudo começou com um cara de pau sem camisa e ele vai levar todo o crédito. Mas não veríamos esta multidão dançando alucinadamente sem o primeiro seguidor. Porque quem faz um movimento não é o líder. Pessoal, muito obrigado aí pela atenção. Então, a ideia de um grupo de pessoas aqui da Câmara é trocar aí um pouco ideias nesse sentido, né, de processo de inovação, seja por uma coisa mais de TI, mais técnica, seja uma coisa mais ligada à política 2.0, e nós queremos ter essa lista de discussão, tá, que você acessa pelo Google Groups, aquela ferramenta de formação de grupos, de lista de discussão do grupo, do Google, com o nome Enova Câmara. Tá? E você, se quiser acessar os conteúdos do que eu apresentei aqui, alguns estudos para conhecer melhor a fundo essas experiências aí, tem um post lá que eu coloquei hoje, chama Tech for Them, tá? Que você vai poder acessar tudo isso em relação a esse documento. Tá? Queríamos ouvir agora a nossa diretora-geral adjunta, Cássia Regina. Boa tarde a todos. Bom, primeiro, em nome da administração, quero parabenizar o grupo, né, por esse trabalho, e, assim, e por essa forma também que a gente... Acho muito importante participar de um evento tão legal, tão inovador, e trazer, né, compartilhar com todos os servidores. E a Câmara dos Deputados, a gente sempre tem aquele orgulho, né, a gente ser referência, tempo de participação, a gente viu que tem tanta novidade por aí, assim, são muitos desafios, né, que a gente tem, olhando assim, para o modelo que a gente tem hoje e tanto que pode ser construído. Né, então, uma reflexão, né, até que ponto... O Gisele falou, olha, há tanto tempo a gente fala do Câmara Móvel, que a gente gostaria de ter essa tecnologia, né, democracia, no portal, assim, quanto isso é importante, né, porque às vezes a gente hoje fica medindo uma estatística de algo assim que, né, a gente tem que avançar. Eu acho que essa é uma certeza, a gente não pode ficar engessado. E assim, o desafio é da velocidade com que isso acontece hoje. Né. Eu acho que esse hackathon que a gente vai fazer agora no segundo semestre é um momento muito importante, assim, a Simone também está aqui participando, o Cristiano, a gente teve todo o apoio da presidência, né, para fazer isso. Eu acho isso importante também, que a área política também está atenta. E alguém da mesa fez essa pergunta, será que os deputados sabem que isso está acontecendo? Então, isso também é uma pergunta, eu acho que a gente, nesse papel de servidor, papel de assessoramento, é importante, né, de comunicação, a gente está trazendo esse tipo de informação, né, durante muito a gente, somos vencedores do Prêmio IBEST, somos o melhor portal, será ainda que a gente, nessa velocidade, né, de que forma nós, organizações públicas, né, com uma legislação muitas vezes mais engessada, de que forma a gente pode atuar? Eu acho que é uma reflexão que temos que fazer, assim, né, e enfrentar, não é uma discussão fácil, internamente na casa, né. E soluções interessantes para a Comissão de Legislação Participativa, nesse último modelo que você falou. Né? Então, assim, queria parabenizar e que todos saiam daqui com essa missão, assim, e participar desse Inova, né? Eu acho que é muito importante que estejamos aí atentos. Eu mesma vou participar. Então, tá. Obrigada, parabéns. Obrigado, Cássia. E eu lembro, no tempo que a gente trabalhou juntos lá na Proge, você falava muito em gestão do conhecimento, e uma das coisas que você falava, que um importante aspecto da gestão do conhecimento é as interações informais entre servidores, entre empregados de uma determinada instituição, que isso gera valor para a instituição. Então, é um pouco o que nós estamos fazendo aqui, é um pouco a ideia de ter um grupo de discussão, a gente postando e trocando ideias, trocando aí informações interessantes que a gente vê no dia a dia. Porque a verdade ela é construída coletivamente. Às vezes eu tenho a minha verdade, uma solução, e assim, né, no momento desse a gente consegue, apoia muito o processo decisório, né, como a gente tem várias opiniões, a Câmara, todo esse trabalho que a gente faz com as áreas, multidisciplinar, ele é muito rico. E isso é muito importante. Cristina, eu vou pedir licença, eu vou ter que sair, porque eu assisti toda a sua palestra, mas eu estou com um pouquinho de febre, eu vou ali no DEMED. Muito obrigado, melhoras aí. E a gente está aberto aqui à discussão, gente, tá? É só quem quiser fazer um comentário, fazer uma pergunta, tirar aí uma dúvida. O Falcão se inscreveu. Então, só que levante a mão na hora que for falar para
a câmera aqui poder pegar você e falar o nome e onde que trabalha, tá bom? Falcão, por favor, depois o Bosco está inscrito. Meu nome é Sérgio Falcão, trabalho na Proge, atualmente. Quero fazer um comentário e depois uma pergunta para a Mariana. Comentário, a Regina estava me lembrando aqui, quando a gente fez o atual ciclo de planejamento estratégico na Câmara, esteve a preocupação também de, ainda que de forma amadorística, eu diria, com os recursos disponíveis e o tempo, mas a gente teve a preocupação de ouvir cidadãos. Tivemos mais de 1000 participações, cidadãos via web, além de parlamentares, servidores e especialistas, mas uma das faces foi aberta ao cidadão. E essas participações ajudaram realmente a moldar, a confirmar algumas premissas, derrubar outras e direcionou o nosso planejamento. Realmente enriqueceu bastante. Era a pergunta que eu faria para a Mariana sobre o Big Data. Colegas nossos participaram também de eventos de gestão de informação tal, e gostaram muito do Big Data e falaram que não se aplicaria, não conseguiriam perceber aplicações aqui no nosso trabalho na Câmara. Você visualiza alguma possível aplicação? Podia dar alguns exemplos? Eu estava questionando isso também semana passada nesse grupo que a gente começou a discutir. O Cristiano mandou falando sobre a Prefeitura do Rio de Janeiro ter criado essa iniciativa. E aí eu fiquei pensando exatamente isso. Será que o volume de dados da Câmara e tal é tão grande assim? Porque nesse evento eu ouvi falar de volumes assim, tipo storages do Google, que são coisas assim muito maiores do que aqui. Mas se a Prefeitura do Rio de Janeiro está criando, eu acho que não existe resposta certa assim, de qual é o volume que é considerado Big Data, né? E eu coloquei algumas postagens nesse grupo aí também sobre vai ter um webinar sobre Big Data para agências de governo e tem um guiazinho também já sobre Big Data para governos. Eu acho que, assim, eu estou começando a ver isso agora também. Mas tem uma instituição que chama, acho que é EGOV, LUP, é uma instituição americana, sobre essas questões de inovação e tecnologia para governos, e eles estão vindo nessa, né, batendo aí nessa tecla aí de Big Data governamental. Então, acho que a gente pode ficar de olho aí e ver o que, que a Câmara deve aproveitar. Bosco? Falar o nome e onde que trabalha, por favor. Muito bem. Bosco, eu sou secretário parlamentar, trabalho com o deputado federal Zoinho, do PR do Rio de Janeiro, e a minha principal apresentação é que eu sou aluno do curso de Democracia Digital do CEFOR, conduzido pelo professor Cristiano. Então, é nele que eu vou pregar logo essa minha questão, embora ela se dirija às três, especialmente a Gisele e a Mariana. Quem sabe o gancho que eu pego é no mapa, no Wikipedia Mapa, não é? Que me pareceu ser uma espécie de webmetrics que permite, então, avaliar as coisas. Eu vou colocar isso nova Câmara, na lista de discussão, porque remete à questão justamente da gestão do conhecimento e da validação dos dados. Várias vezes nas três apresentações, a palavra confiança, confiabilidade, validação navegou aqui, surfou e tal. E justamente o que o público em geral, e me parece que é o caso brasileiro, mesmo dos mais avançados hackers aí, é de que na internet tudo que se tem é um monte de lixo, um monte de mentira, um monte de falsidade, e as respostas que são dadas não são as respostas. E o exemplo da Islândia colocado aí parece que não é só no Brasil essa questão. Quer dizer, depois de demonstrado, provado que é aquilo mesmo, na verdade nada está valendo. Então, até que ponto, não é, as redes sociais e a internet acaba sendo um desvio de foco. Mas eu quero remeter o assunto um pouco mais academicamente ao doutor Cristiano. Eu penso que a ciência e o conhecimento, portanto, têm a finalidade de descobrir a verdade, ainda que dentro de um monte de mentiras, a partir de um monte de mentiras. Até que ponto, então, eu pergunto, hoje, como está? Status quo, nós podemos usar no gabinete, para ser bem específico, no meu caso, as redes sociais como pesquisa, porque vai me remeter à base de dados, ao próprio internauta, como fonte primária. Eu preciso disso, é crucial que eu confie nisso. Já parece estar surgindo uma psicologia na internet para poder resolver esse drama. E isso tem questões éticas envolvidas, tem questão de análise de conteúdo,
Então, a leitura e a interpretação, e aí a parte que mais me interessa, que é a conclusão, o que, que você leu, o que, que você entendeu, o que, que você vai responder a partir do entendimento, da cognição, isso me remete a poder escrever. E eu vou chamar o conjunto do que se escreve de dissertações. Mas a partir de um conjunto de dissertações, eu vou chegar a teses. E se eu chego a teses, eu chego a tendência. Se eu chego a tendência, eu chego a decisão, eu chego a votação. Se estiver muito complicado, eu peço perdão a todos, mas acho que o Cristiano tem uma convivência de sala de aula comigo para, por favor, até reinterpretar o que eu estou perguntando. Em síntese, esse Big Data Bank tem alguma utilidade? Essa metodologia de comunicação social ajuda ou atrapalha a democracia? Alguém tem alguma coisa a falar nessa linha aí para a gente fazer uma discussão mais aberta? Ou alguém quer ajudar a responder? Falcão? Se me permite, eu acho que tem, talvez, são assuntos novos, não bem estruturados ainda, eu acho que tem algumas áreas que a gente pode avançar com um grau maior de confiança, em alguns casos específicos, e outros que são realmente muito mais fuzzy, né, soft, mais difíceis da gente entender e ter o grau de confiança. Então, a gente ouve muito casos de análise de percepção na web, né, de sentimentos, para produtos comerciais, uma marca, você gosta, odeia, tal, gostou, não gostou, talvez seja uma coisa mais fácil de perceber, né, nesses casos, uns exemplos que eu conheço. Agora, uso de Big Data, ninguém melhor que o Google, né, para tratar com isso, tem, pela capacidade que ele tem, pelo investimento que ele faz e pelo enorme volume de informações que ele pega. Então, tem um caso que é citado normalmente, que é que ele seguiu a epidemia de influenza, né, da gripe nos Estados Unidos, através de pesquisas que as pessoas faziam no próprio Google. Então, são bilhões de pesquisas registradas todos os dias por usuários do Google, e eles fizeram uma comparação, então, entre as palavras que eram pesquisadas, como que essas palavras pesquisadas se diferenciavam nas regiões onde estavam havendo epidemia e nas regiões, e na média, nas outras que não estavam. Então, eles conseguiram identificar, sem nenhum critério básico, inicial, nenhum critério semântico, só pela estatística, pelos números, palavras que eram mais frequentes nessas regiões que estavam vendo acontecendo a epidemia. Depois de ter um grau relativo de certeza sobre isso, um grau alto, eles conseguiram seguir como que esses termos viajavam, né, mudavam geograficamente nos Estados Unidos, e dizer em tempo real aonde que essa epidemia estava se espalhando, né? Antes do Departamento de Saúde, por exemplo, saber disso, porque até a pessoa ficar doente, perceber isso, ir no centro médico e ser identificado, ser registrado, e estatística chegar para o governo, o Google já sabia há muito tempo qual era o padrão que estava espalhando. Então, é um caso específico, com volumes massivos de dados, ferramentas complexas de análise, né, de tendências, de padrões, identificação de padrões, e conseguiram. No nosso assunto, né, assuntos políticos, qualquer tema é possível discutir, e eu acho que é muito mais, talvez seja mais difícil, no início, a gente ter esse grau de confiança. Marciano, falar o nome onde trabalha. Boa tarde, meu nome é Marciano, João Luiz Marciano, trabalho na Secretaria de Controle Interno. E, como Cristiano, sou professor do curso de mestrado em Poder Legislativo aqui da Câmara dos Deputados. Já existe um caso de sucesso, na verdade, no mundo de utilização da web, foi, né, a Bielorrússia. Olha só a população desses países. A Islândia tem 315 mil habitantes, a Bielorrússia tem cerca de 2 milhões e 800 mil habitantes, mas tem a altíssima integração digital. Praticamente 100% dos cidadãos, estou falando de todas as idades, são digitalmente integrados, podemos dizer assim. Foi um caso de uma proposição que trata da taxação de tributos públicos, basicamente provimento de energia elétrica, onde foram coletadas opiniões pela internet, o projeto foi acolhido por um parlamentar e foi aprovado no parlamento. Então, respondendo objetivamente a sua pergunta, pelo menos nesse caso, sim, é possível acreditar naquele contexto. Mas é preciso lembrar também que a gente está falando de um mundo onde as pessoas têm, ou avatares, né? Pessoas podem se fazer passar
pelo que lhes é conveniente. Na seara social, isso acontece o tempo todo. Somos os atores, no bom e no mau sentido. Na seara política, muito mais ainda, não é? E a web, ela, em grande parte, eu vejo, potencializa isso ainda mais. Essa é uma outra discussão, mas, em linhas gerais, a resposta à sua pergunta é, em alguns casos, sim, podemos acreditar. Existe um nível de credibilidade aceitável, tolerável, e a efetividade até legislativa vem sendo acompanhada